Chame essa pessoa agora. Eu vou compartilhar com você uma técnica incrivelmente eficaz para você chamar a pessoa que você quer agora. Você vai chamar essa pessoa para realizar o seu desejo, fazendo exatamente o que você quer. Isso mesmo. E saiba que aplicando as técnicas por 3 dias, a sua frequência vai aumentar e você vai ter resultados surpreendentes. Eu sou Cíntia Brunelli e eu te convido a se inscrever no canal porque tem muito conteúdo importante vindo por aí. Então vamos lá. Você vai convocar essa pessoa com determinação, convicção e crença. E você vai elevar a sua frequência e vai direcionar ao seu objetivo, que nesse caso é chamar essa pessoa para fazer o que você deseja. Basta chamar a pessoa para ela realizar exatamente o seu desejo. Vamos diferenciar duas coisas. Primeiro, você vai chamar essa pessoa. Segundo, você quer que essa pessoa faça algo específico para você. Isso é o que buscamos. Então comece a chamar essa pessoa agora. Chame o nome da pessoa. Fale o nome da pessoa. Se não puder falar em voz alta, não tem problema. Pode ser mentalmente. Mas repita o nome da pessoa, chamando a pessoa. Sinta que a sua energia e a sua frequência estão aumentando. Elas estão focadas no seu alvo, que é a pessoa com quem você está se conectando. Chame essa pessoa com firmeza, fale o nome da pessoa. E agora que você já chamou a pessoa, visualize ela fazendo o que você deseja. O que é que você quer que ela faça? Você quer que ela te envie uma mensagem? Que ela se declare? Que ela te convide para sair? Inicie esse processo imediatamente. Diga o nome da pessoa e diga o que ela precisa fazer. Diga: fulano, me mande uma mensagem. Fulano, me mande uma mensagem. Chame essa pessoa com determinação. Eu quero que a sua frequência aumente. Diga para a pessoa: eu quero que você me ligue agora. Eu quero que você fale comigo agora. Eu quero que você entre em contato agora. Sinta a energia no seu corpo e permita que ela flua de dentro para fora, direcionando essa energia para a pessoa e chamando essa pessoa com toda a convicção. Se você realmente acredita, essa pessoa vai atender ao seu desejo. Continue chamando, fale o nome da pessoa e fale o que você quer e mantenha a sua frequência elevada. Deixe a sua energia fluir de dentro de você. Com a sua energia você convoca, com a sua frequência você atrai. Sinta suas emoções fluindo de dentro para fora, criando uma frequência intensa. Você possui intensidade, poder, influência. Sua mente e suas palavras têm um poder incrível. Quando você afirma suas intenções com convicção, a sua energia é projetada diretamente no seu objetivo. Ao chamar essa pessoa, você está enviando a sua energia para que onde quer que ela esteja, ela possa sentir. Ao fazer isso, você está não apenas chamando a pessoa, mas também influenciando ela a realizar o seu desejo. Você direciona essa pessoa, ela já está sentindo a sua frequência e a sua vibração, porque você a chamou com a sua energia, que é muito intensa e muito poderosa. Lembre-se, você tem poder, então afirme e chame essa pessoa com toda a sua força. Fale o nome da pessoa, fale o que você quer que ela faça. Pode repetir. Ao repetir, a sua frequência aumenta, a sua energia tem uma intensidade tão grande que pode sacudir o planeta, fazendo com que o seu desejo se torne realidade. Fale com convicção e com muita energia. A sua frequência está no ápice, subindo cada vez mais. Continue chamando essa pessoa, não pare, porque ela já está sentindo a sua energia, ela já está vibrando na sua frequência e ela já está pensando em você. Agora imagine que essa pessoa vai falar com você. Se você estiver bloqueado, não importa, porque ela vai te desbloquear e ela vai dizer que ela está com saudade, que ela quer voltar para você, que ela quer ficar com você para sempre, isso e muito mais, porque o seu desejo é poderoso e você sabe o que você quer. Então afirme com intensidade: eu quero que você sinta essa energia fluindo dentro de você, saindo e se direcionando para o seu alvo. Pense na pessoa, agora mesmo ela já está sentindo a sua energia, ela já está alinhada com a sua frequência, ela já está pensando em você e pronta para fazer exatamente o que você deseja. Chame, chame, chame com toda a força. Queremos sacudir o universo, estremecer o planeta Terra. Chame essa pessoa agora e ela vai fazer exatamente o que você deseja, porque você tem poder. Sua energia agora é gigantesca, é potente, tomando conta de todo o seu ser e se direcionando para a pessoa. Sua energia está se transformando, puxando essa pessoa para perto, chamando, atraindo para você. Continue chamando. A sua frequência agora é extremamente potente, puxando a pessoa cada vez mais para perto. Pronto, está feito. Agora você pode respirar fundo,
pode ir voltando. Para algumas pessoas, o resultado vai ser imediato. Logo em seguida da técnica, elas já vão receber a mensagem. E para outras, o resultado pode demorar uma hora ou um dia, mas o importante é não ficar com ansiedade. A ansiedade paralisa o processo. Você precisa soltar, tem que soltar. Você tem que ir fazer outra coisa e se distrair. Esqueça esse assunto. Vá ocupar a cabeça. Se você chegou até aqui, escreva nos comentários. Eu chamo ele ou ela com o poder da telepatia. Eu chamo ele ou ela com o poder da telepatia. Você já reparou como às vezes a gente cresce escutando coisas como: o amor é artigo de luxo, o amor não é para todos, o amor é para poucos. Essas frases, mesmo sem a gente perceber, vão se alojando no nosso subconsciente e passam a influenciar muito mais do que nós imaginamos. Isso acontece porque o nosso cérebro não é lá muito bom em questionar o que recebe. Ele simplesmente armazena todas essas informações, sejam elas positivas ou negativas, e acaba refletindo isso na nossa vida. E quando as coisas vão mal no amor, isso contagia todos os outros aspectos da nossa existência. Isso se dá porque nós perdemos a conexão com a nossa verdadeira essência. Então, qual é o papel do amor nisso tudo? A resposta é simples. O amor é transformador. Ele possui essa força incrível de nos elevar, de nos reconectar ao universo e de fazer com que a gente atraia as melhores coisas para a nossa vida. É como se, ao vibrarmos no amor, nós entrássemos em sintonia com o universo, gerando uma onda positiva que melhora tudo ao nosso redor, superando até mesmo as nossas melhores expectativas. Agora imagine poder dominar esse e outros poderes do universo para melhorar a sua vida. É exatamente essa a proposta do treinamento Mestres do Universo. Nós vamos explorar os mistérios que governam o universo, indo além do material, para ensinar como esses princípios podem enriquecer seus relacionamentos, trazer mais abundância financeira e promover o bem-estar em todas as áreas da sua vida. Não é apenas sobre mudar, é sobre se transformar por completo, rumo a uma vida mais plena e realizada. No treinamento Mestres do Universo, você vai aprender a quebrar as barreiras das crenças limitantes e ativar o seu incrível poder de criação. Dê a si a oportunidade de viver os seus sonhos. E você pode experimentar o treinamento por 7 dias. Ele tem 7 dias de garantia. O link está logo abaixo na descrição do vídeo. E aqui no meu canal você também encontra centenas de vídeos totalmente gratuitos à sua disposição. Eu estou aqui para te ajudar. Você só precisa assistir. Não deixe de conferir as playlists, especialmente a lista gratuita de Lei da Atração para o Amor. Dê uma olhada nessa playlist porque vale muito a pena. Até!